Atenção! Esta é uma mensagem urgente da Central de Monitoramento de Jogos Virtuais. A seguinte transmissão substitui a programação atual. Foi detectada a presença de um usuário anônimo em diversos servidores do mapa de doações conhecido, como Ped e Doe Robux. O avatar não possui nome visível. Sua aparência é simples: roupa cinza clara, olhos pretos sem brilho e um sorriso fixo que não desaparece. Este jogador não envia mensagens. Ele apenas se aproxima e doa quantias altas de Robux para usuários aleatórios. Nenhum comando é usado, nenhuma reação é mostrada. Ele apenas observa e doa. Aconselhamos que, se você receber Robux de um jogador que não interagiu no chat, recuse imediatamente. Não agradeça, não retribua. Saia do jogo o mais rápido possível. Casos registrados mostraram que, após aceitar a doação, os avatares começaram a apresentar comportamentos anormais. Rostos deformados, movimentos sozinhos, emojis de choro aparecendo no chat sem serem enviados. Em certos relatos, os jogadores disseram ouvir passos atrás deles. Mesmo jogando com fone desligado, um padrão foi observado. Toda criança que aceitou a doação teve seu avatar travado no mesmo gesto, com a mão estendida, como se ainda estivesse pedindo mais. Uma das vítimas relatou que o avatar sumiu. Outro relatou que, ao olhar para o espelho de verdade, viu seu boneco acenando atrás dele. Se o boneco doar e depois ficar parado te olhando, não pisque. A próxima doação pode ser você. Encerrando transmissão.